Happy birthday, Sofia. Sofia. Yes, happy birthday, Sofia. Feliz cumpleaños. This is Paul, and I'm wishing you a happy birthday. We've been traveling around with Scott. He's filming us. And he said nothing but wonderful, amazing things about you, and we are here to wish you a happy birthday. Aqui para mim é uma maravilhosa ocasião para para falar de você. Feliz aniversário. Nós estamos bem felizes de encontrar o Scott também, é um bom homem. Eu fui no Brasil esse inverno para aprender português e para ensinar raw food e comida viva, alimentação viva. Tu brasileiros, e eu fui muito feliz, muito encantada de encontrar como o brasileiro, o pessoa fala português que tem um grande coração, né? E eu quero de encontrar você no futuro quando eu vou voltar no Vancouver também. Feliz aniversário!